Quem é que Marquinhos apoia nessa campanha? Eu apoio o Nielson Gonzaga. Quem é Nielson para o nosso público que acompanha agora? Nielson é um cidadão, é um agricultor que está próximo do povo. Acho que nesse momento ele poderá representar o povo de Santa Helena, está preparado para aproveitar não só o agricultor, mas em si toda a população de Santa Helena. Por que Nielson? Por que não outro candidato na sua cidade? Porque, no momento, eu acredito que Nielson está mais preparado. Eu não poderia abrir, Zé, mão de tudo por completo. Você sabe que conseguir uma vaga de vereador é muito difícil. Eu não poderia jogar fora dessa forma de só votar. Então, não. Eu achei que ele está preparado. Realmente é muito bem aceito, não só na sua região, que é a nossa região do Ginho de Papeiro, Vaz da Ema, círculos vizinhos, mas também na sede, que eu acho que é isso que está deixando os adversários chateados, porque Nielson está sendo muito bem aceito através do meu bom trabalho, do meu trabalho que eu tenho feito durante esses 4 anos, não só esses 4 anos, eu digo esses 4 anos como vereador, mas já venho trabalhando nos bastidores, sou político nato, sou aquele político que nasceu político, a minha família toda tem esse caminho político. As pessoas, é porque as pessoas têm uns que nascem para uma coisa, outros nascem para outra, a gente tem a veia política. A gente chega na casa do eleitor e o pessoal gosta do jeito, sente firmeza. Eu sou daquele tipo de político que, quando pega na mão, eu sinto se o eleitor vota ou está titubeando, aquela coisa toda. Então, eu acho que é isso que está incomodando boa parte da classe política de Santa Helena. Marquinhos, inclusive, nessa semana eu vi muitas mensagens e comentários nas redes sociais de que a candidatura de Nielson Gonzaga ela ainda não havia sido deferida, aceita pela Justiça Eleitoral. Tem algum problema envolvendo Nielson? Tem alguma penalidade que possa impedir ele de disputar essa eleição ou até mesmo de indeferir o seu registro de candidatura? Eu digo a vocês aqui, não existe nenhuma chance de Nielson não ser candidato a vereador em Santa Helena. Existe problemas, existe, como de alguns outros candidatos. Acredito que, no momento, em Santa Helena, nenhum vereador tinha sido deferido. Se tiver, foi alguns, mas ainda estamos no prazo. Existe um problema, existe. Não adianta a gente falar que não, é justamente também para esclarecer. Mas é um problema totalmente solucionável. Não tenho nenhuma dúvida. Tem mantido contato com a assessoria jurídica também? Totalmente. Nossos advogados, não falando dos outros, mas são advogados preparados que já me disseram que existe jurisprudências, não sei se estou falando a palavra certa, sobre esse assunto de Nielson. Então, se existe isso, qualquer advogado, se algum advogado aí da outras partes se atrever a vir a público e dizer que Nielson não tem condições de ser candidato, que venha e que venha forte, porque a gente está preparado, a gente sabe o que está fazendo, Zé. Eu acho que ninguém hoje no mundo é louco para fazer uma campanha até esse momento, insistir nela. Arriscar, ter gasto, se não tem nenhuma segurança jurídica. Nós temos segurança, eu quero deixar bem claro para a população, para o nosso cabo eleitoral, para o pessoal que gosta da gente, que está nessa luta, não se preocupem que Nielson Gonzaga é candidato, vai demorar. Vocês estão tranquilos quanto a isso? Totalmente tranquilo. Pode ser, vamos pensar, já que você me perguntou, se der indeferido em São João do Rio do Peixe, o juiz der a sentença que não. Existe outros caminhos que você sabe que já aconteceu em outros casos, que está acontecendo em outras cidades. Então, a gente está muito tranquilo sobre isso, pedir à população e ao povo que não escute muito, porque existe muita picuinha. Picuinha na política. É, né? A verdade, quando você tem quase 35 candidatos a vereador, quer dizer, mesmo do seu lado existe a disputa, todo mundo quer ganhar. Mas eu acho que esse jogo que estão fazendo, eu acho que só está divulgando o nome de Nielson, só está fortalecendo a candidatura de Nielson, porque a gente não desiste, porque a gente sabe o que está fazendo.